Uma insurreição estava assolando os desertos da Arábia. Anos antes de eu chegar à França, as tribos de beduínos haviam...
Yoksa merhamet gösteririm. Uma única ordem não bastaria. O protocolo otomano exigiu o recebimento de uma mensagem 3 vezes antes que o trem a reconhecesse como genuína.
socorro. Thank you.